Virou! Virou! Opa! Volta! Volta em cima do Marcelinho! O Júnior do Pen reclama! Lá vai o Henrique! Na frente dá o toque de cabeça. Frank ganha pra ninguém. Tucão protege. Opa. Luiz ganhou, Thiago bolão lá pro gatinho, não pegou, aí, Thiago mandou ter no, embolorou tudo, até ele conseguiu fazer o passe errado, só que tá saindo falta. Ganhou mais um amarelo. 34 minutos. Gatinho já foi cobrado. Luiz tocou pra trás da batida. Beleza. Bola foi lá na rua. Vamos ver quem vai pegar. Lá vai o Peia. Vou na frente, Gatito ganha. Thiago, Marcelinho, tá com ele. Frank, bolou, mandou lá pro Luiz, tentou dar de cabeça, Thiago. Rigi bolou tudo, passou pra trás pra ele, e Thiago ganha. Juizão mandou seguir. Lá vai o Thiago. Bola feia pro Luiz, errado. Vamos, volta. Toca pra trás, lá vem o Tito do Penha, cruzamento, dentro da área. Já estamos chegando 35 minutos. Lá vem, tocou do lado, opa! É outro, velho. Lateral? Oba, pegou o Rodrigo. Ih, tá expulso. Tinha dois cartões amarelo. E tá, que é isso? Que é isso? Ih, vai partir pra briga, rapaz. O juizão falou pro cara que você tá louco, bicho. E fase, companheiro. Ele ganhou dois amarelos. Logo em seguida, ele fez aquela falta em cima. Depois ganhou o outro. Agora ganhou. Esse outro ganhou o cartão vermelho. Porque um foi reclamação, o outro ele fez a falta. Aí logo em seguida ele ganhou cartão vermelho. Por isso agora o time do Penha vai jogar com um a menos. Lá vai Marcelinho. Tá com ele. Opa! Cadê a falta, senhor juiz? Nossa, filho. Se ela
um chute assim, mais ou menos, ela entra pro gol. O goleiro nem era pra ter pegado. Então chegamos 38. Bola na frente, não toca de cabeça. Lá vai o tiro do Penha. Virou lá do outro lado. Tá lá. Quero ver quem vai pegar. Messi tá lá. Lá vai o time do Penha. Bolona no bolo, meio. Tocou. Bate em cima. Escutei. Escanteio pro time do Penha. Bolão. Já tô vendo. O juizão viu que foi falta. Já foi cobrado. O Rodrigo. O Rodrigo ganha. Thiago. Olha o Wesley lá do outro lado. Passou, o Thiago esperou, demorou muito. Agora sim para o Wesley. Wesley bolou na frente para o Rodrigo. Tá com ele, voltou para trás. Era pro Wesley, só que ele perdeu. Lá vai o tiro do Penha. Bolão, lá vem o Penha para trás. Voltou para ele de novo. Tentou voltar, Tucão tenta tirar. Já chegamos à reta final. 40 minutos do segundo tempo. E não tá impedido. Lá vai o time do Penha. Virou, tocou no meio. Para ninguém. Wesley. Vamos de novo. Ganhou. Vamos! Essa aí o Rodrigo e o Nenê agora. Lá vai o Penha. 41 minutos. Olha a cagada chegando! Saiu do gol! Frango e bola na frente. Quero ver Luiz pegar. Não pegou. Bola na frente. E quero ver que ele pegar. Ele ganhou ainda, hein? Olha, quase ele perdeu. Voltou pra trás, lá vem o Penha. Bolão, calma, Frank. Isso, passou, Frank. Vai, volta pra trás, Olha o Thiago, Não é nosso. Marcelinho, bolão pra ele. Virou lá fora, tira, bonito. Já estamos 42 minutos! É, o próximo jogo do Jeromel vai ser na APM. Ei, Paulo! Vai ser na APM. Cadê a outra aqui? O jogo vai ser fora de casa. Boa, vamos na frente. Lá vem o Jeromeia. Lá vem o Nenê. Virou lá pro outro. Tentou ganhar. Chega o Thiago e ganha. Opa, foi falta não.
lateral, foi falta. Bola lá para o Luiz, passou para trás. Nenê, virou. Tocou. Pro Rick, mete o foguete aí. Passou. Tirou bem o Henrique. Olha. Bolão, que bolão que o cara fez. Passou pra trás. Faz! Faz! Caramba! Ela passou do lado do Luiz. A batida, a bola foi pra fora. Era pra fazer o gol. Só que não conseguiu. Ele não espalmou. Chegou o Luiz. Só que tirou de qualquer jeito. Falta um minuto pra acabar. Deu errado, olha, Penha virou, tocou e só pode ser o último chute. Deixou seguir, pode fazer cruzamento, passou. Já sendo 45 minutos. Tenta tirar de qualquer jeito, lá vem Tucão. Volta aqui atrás. Frank. Bateu.